A sessão da Câmara desta segunda-feira destacou a criação de uma frente parlamentar em defesa da pessoa com deficiência e assistência social. O vereador Jerônimo também lembrou do encerramento da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Estamos unidos, são quatro vereadores que têm mensagem, têm vínculo com a pessoa com deficiência. Então esses quatro vereadores vão se unir para que nós possamos ampliar as políticas públicas voltadas à pessoa com deficiência no nosso município e também criança e adolescente, que é importante. Já o vereador Neto do sindicato agradeceu ao prefeito de Caxias, Fábio Gentil, pelo atendimento de pedidos feitos por moradores do povoado Caxirimbu. Quero agradecer ao prefeito Fábio Gentil, que prontamente atendeu a nossa reivindicação para uma reunião com a comunidade e o assentamento do Caxirimbu. Além disso, o vereador Moisés Holanda também lembrou que o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, participou do aniversário de 3 anos da ecoterapia, projeto da Polícia Militar, realizado em parceria com a Prefeitura de Caxias. Semana passada mesmo nós estivemos no quartel onde a gente estava falando sobre o aniversário da ecoterapia em Caxias, onde o prefeito Fábio Gentil cedeu vários profissionais para trabalhar com esse tipo de serviço que atende as pessoas com deficiência ou necessidades especiais.